Olá, caros amigos e seguidores do canal Saúde Alternativa. Eu sou Paulo Maquiama e estou aqui retomando nossos trabalhos, nossas gravações. Tivemos uma pausa aí de um tempo, quase um ano, devido a alguns problemas ocorridos, situações nas quais nós lutamos para estar aqui e declaro a vocês, vamos continuar. Vamos continuar gravando, vamos continuar levando benefício a vocês, vamos continuar aqui lutando por vocês. Tudo o que nós fazemos é em prol de vocês, é em prol da população, é em prol de levar algo melhor para essa humanidade. E agora, trazendo uma novidade para vocês. Precisando, essa novidade também vem com um pedido de ajuda a vocês. Nunca chegamos a esse ponto, mas hoje declaro a vocês aqui que nós precisamos da ajuda de vocês. Assim como vocês foram beneficiados, muitas pessoas foram beneficiadas, agora a gente precisa desse feedback. São 110 mil inscritos. Não é possível que com 110 mil inscritos a gente não consiga alavancar e fazer com que esse trabalho continue com toda a qualidade e excelência. Você aí de casa, você que está me assistindo, você que segue o canal, você que já está há algum tempo conosco, que já comprovou e teve a satisfação de alguma coisa na sua vida diante das informações, das notícias, das dicas que nós demos aqui, peço encarecidamente, nos ajude. Hoje estamos com a novidade do clube, do nosso clube aqui no YouTube, com três modalidades. Para que você possa nos ajudar, para que você possa retribuir esse benefício. Qual a primeira modalidade? Gratidão, fui beneficiado. R$ 6,99. Você vai receber os selos, os emojis e as prioridades nos comentários. Por que prioridade nos comentários? Na escala normal, sem isso, como somente eu que respondo, ele vai entrar na sequência. Você, dessa forma, vai conseguir ter um posto mais avançado, ali eu vou conseguir te responder com mais praticidade, com mais velocidade. Segunda modalidade, adoro o canal, vou ajudar. Recebe também todo esse pacote, selos, emojis, o acesso antecipado a vídeos e consegue citar o nome dos membros por R$ 19,99. Terceira modalidade, amo o canal. Estamos juntos, estou com vocês aí. 99 e 99. R$ 99,99. Vídeos exclusivos, interações diretas nas redes sociais, nas mídias sociais e entre outros. Como é que você faz isso? Como é que vocês, dos 110 mil inscritos do canal, vão conseguir fazer isso? Clicando aqui no Seja Membro. Torne-se um membro do canal, nos ajude a continuar esse trabalho. Enquanto muitos querem derrubar, muitos querem bloquear, muitos querem lutar, eu não vou ficar aqui falando para vocês os motivos. São N motivos, mas contra tudo e contra todos, estamos aqui por vocês. E espero essa gratidão, essa ajuda, essa força de vocês para que vocês tornem-se membros do canal e consigam retribuir. Por que que eu falo isso? Muitas pessoas que receberam benefícios de outras formas, até presentes eu recebo, presentes em forma de gratidão, cartas eu recebo, recebo presentes. É, tem pessoas até que falam: poxa, eu queria fazer um Pix, queria fazer isso porque foi um trabalho que eu fiz, que salvou, resgatou a minha vida, a vida dos meus familiares, dos meus amigos, e fazem essa contribuição. Agora você pode contribuir direto com o canal. Então, dando uma satisfação a vocês por essa pausa. Por esse tempo, foi uma luta que a gente veio lutando aí, veio travando. Não desisti, estou aqui por vocês, espero a ajuda de vocês para que a gente consiga dar continuidade ao trabalho com qualidade, com excelência. Dentro de todo esse quadro, esse panorama, essa crise que nós estamos vivendo, não só financeira, vocês podem ver o vídeo entrando agora, essa semana, esse mês. As pessoas que estão acompanhando aí a situação do nosso país, catástrofes acontecendo,
pessoas passando por necessidade. Todos esses problemas, gente, todos e para todos esses problemas que nós estamos enfrentando atualmente, nós temos vídeos postados que vocês podem conseguir benefícios. Então, assim, peço encarecidamente, se você de repente foi beneficiado, claro que se você foi, tenho certeza que você vai repassar isso. Assistam também os outros vídeos. Clica, dá o clique lá para você ter conhecimento. Um exemplo, você veio ao canal porque você buscou lá sobre uma pneumonia. Tá, você viu como é que faz a compressa, tal, bacana. Só que dá uma olhada, de repente você vê lá o de queimadura. Se um dia alguém sofreu uma queimadura, porque ninguém quer sofrer, mas isso daí é uma situação que pode acontecer. Se você já viu o vídeo, você vai ter tempo hábil para você conseguir fazer a receita, fazer lá a fórmula, como você fazer para sair desse problema. Então, assim como esse, problema circulatório, problema de pânico, medo, etc., o conteúdo é muito vasto. Mas assistam os vídeos para vocês terem essa informação. É como se fosse uma enciclopédia ali para vocês, para que vocês possam usufruir e ajudar mais pessoas. Compartilha nas redes sociais. Se você gosta do vídeo e dos outros que você vem assistindo, dos outros conteúdos, dá o seu like, faz o seu comentário. A gente pode estar interagindo com essa nova proposta agora de ser membro. A gente vai interagir com muito mais velocidade. Posso fazer os vídeos exclusivos para vocês dentro do problema que solicitado, seja ele qual for. Então, assim, é uma ferramenta nova que nós vamos utilizar para o seu benefício e para que a gente também consiga lutar e estar nessa batalha aí, para que muitas pessoas consigam chegar aos seus objetivos, chegar com segurança, com satisfação, com todo cuidado. Falo sempre para vocês, tá com dúvida? Tem dúvida se a receita ou a dica nunca fez, tal, se dá certo ou não? Veja nos comentários, são milhares, milhares de comentários de pessoas falando exatamente, contando a história, o quadro como estava e como ficou, familiares que conseguiram sair, todo o processo de como aconteceu tem lá nos comentários. Então busca lá, não é só ver o vídeo, se está com a dúvida, busca as informações. Isso vai trazer para você uma segurança, isso vai trazer para você uma tranquilidade e um poder de execução rápido, tá ok? Então, estamos retomando o trabalho, conto com vocês, 110 mil inscritos. Isso aqui, como eu falei no vídeo quando ganhei a placa, foi por vocês. E são esses mais de 100 mil que eu falo assim, o meu exército, os meus amigos, que eu espero agora que se tornem membros e que a gente consiga agora, como um clube, tornar o trabalho mais forte para que a gente consiga alcançar todos os nossos objetivos. Tá ok? Se você gostou desse vídeo, deixe seu like, compartilha aí no, nas redes sociais, manda para os seus grupos de amigos, para que a gente possa cada vez mais crescer e com o objetivo daquilo que a gente falou um dia. Se alcançamos 100 mil, a gente consegue alcançar 1 milhão, a gente consegue alcançar. É aquela situação, gente. Vocês, mais do que ninguém, meu público, é um público bem eclético. E muitos comentam. Tem canais aí, com todo respeito, que não levam informação, às vezes verídica, fake news, bobagem, coisa que assim, né, dentro de um panorama do que a gente fala de responsabilidade e respeito. Não vão te trazer benefício nenhum e estão estourando. E o público que eu tenho aqui, vocês que estão aqui, eu sei que conseguem, eu sei que podem, porque isso daqui, se a gente conseguiu, foi graças a vocês, ao empenho e ajuda de vocês. E mais uma vez, agora solicitando, peço a força de todos, 110 mil membros. Vamos lá, torne-se membros e vamos fazer com que nosso trabalho continue. Gratidão. Um abraço a todos.